A gente já se conhecia desde a época do colégio, só que no colégio era aquela menina que intocava, né? Que era muita areia pro meu caminhão, vamos dizer assim. Aí, depois de um bom tempo, a gente já tinha terminado escola, eu já tava terminando a faculdade. Aí tinha voltado a ficar solteiro e vi ela numa festa. Aí nessa festa teve um fato interessante, porque parecia uma cena de cinema, a luz caindo em cima dela assim. Então, no dia que eu fui para essa festa, eu fui com uma amiga minha que, por coincidência, estudava com ele. E aí eu mandei minha amiga dizer que ele era muito fofo. E a gente começou a conversar. E Facebook e tal. E numa segunda festa, a gente se encontrou. E as minhas amigas deram muita força para ficar com ele nesse dia. Aí eu fiquei. Ele me pediu em namoro. Eu disse que ia pensar, mas era só brincando. Aí eu aceitei, a gente só namorou. Eu olhei, fiquei sem entender que ele era um pedido de casamento. E quando ele abriu as alianças, que eu vi no vídeo, aí eu olhei pra ele assim. Aí ele fez: "Você quer casar comigo?" Aí eu disse: "É, quero." Eu fiquei tão assim, sem reação, por mais que eu soubesse que a gente ia casar no fim do ano. Eu não sabia que ia ser naquele momento, nem daquele jeito. E aí, quando ele pediu, a ficha só veio cair depois de um tempo, mas deu tudo certo. Time when I was right and all your dreams came true. Cause the night is still alive, your problems ran to hide, and all you know came through. This is where we belong.
Presente meu no arco-íris que no céu pintou.